Senhoras e senhores, autoridades presentes no plenário dessa Casa de Leis e telespectadores que nos assistem pela TV Câmara e pela internet, uma boa noite. A Câmara Municipal de Sorocaba reúne-se em caráter solene para a entrega do título que outorga a cidadania emérita à pessoa que, em virtude dos relevantes serviços prestados à comunidade de Sorocaba, obtiveram um destaque especial. Nesta ocasião, receberá o título de cidadão emérito o senhor Jorge Ubirajara Vieira. O projeto de indicação da homenagem é do vereador Carlos Leite, a quem convidamos para presidir a mesa de honra desta sessão solene. Convidamos para compor a mesa de honra desta solenidade o desembargador do Tribunal Regional do Trabalho de Campinas, Dr. João Batista Martins César. O tesoureiro do Sindicato de Movimentação de Mercadoria de Sorocaba, Sr. Kleber Brizola Dias. Da APAE de Sorocaba, senhor Gerson Matomoto. E o amigo do homenageado representando o SEBRAE, Fabrício Guilherme. A extensão da mesa de honra será nas bancadas dos parlamentares e para ocupar esses lugares convidamos a senhora Maria Aparecida Marques Vieira, mãe do homenageado. O senhor Júlio César, irmão do homenageado. Senhora Rita de Cássia, acompanhada de David Júnior, Ana Carolina e Tainá, também familiares do homenageado dessa noite. Senhor Maurílio Modanese e senhora Rosa Maria. Aramí Serafim e Cristiane Dini. Ronan Gonçalves, Kelly Tomazini, João Pedro e Ana Luísa. E o amigo Danilo Coutinho. Honrada pela oportunidade de prestar essa homenagem, a Câmara Municipal de Sorocaba anuncia a entrada do homenageado, senhor Jorge Ubirajara Vieira, acompanhado da senhora Patrícia Vieira e de Eric e Pedro Henrique.
Neste momento, convidamos todos para, em posição de respeito, acompanharmos a execução do hino nacional. Pode se assentar. Passamos agora à leitura das justificativas de ausência, com cumprimentos ao presidente dessa sessão solene e ao homenageado dessa noite. O excelentíssimo senhor presidente dessa Casa de Leis, vereador José Francisco Martinez, parabenizando o vereador Carlos Leite pela iniciativa. O excelentíssimo senhor deputado federal Vitor Lippe, a senhora presidente do Fundo Social de Solidariedade de Sorocaba, professora Maria Inês Moron Panunzio, os senhores vereadores Fernando Dini e Marinho Marti, o senhor secretário da Fazenda, Aurílio Sérgio da Costa Caiado, o senhor secretário de Desenvolvimento Econômico e Trabalho, professor Geraldo Almeida, o senhor diretor-presidente da URBS, engenheiro Renato Dianola, e os senhores diretores da Diretoria Executiva do CIESP em Sorocaba, Antônio Roberto Beldi, Erli Domingues de Silos e Mário Tanigawa. Ouviremos agora o vereador Carlos Leite em sua saudação inicial. Boa noite para todos e para todas. Com muita alegria que nós estamos mais uma vez presidindo esta sessão solene. Quero cumprimentar de modo especial a família do homenageado, ao Jorge, à Patrícia, aos filhos, aos familiares que aqui estão presentes, prestigiando
este momento importante na vida, não só desta família, da pessoa que estará recebendo o título, mas também a toda a nossa cidade de Sorocaba. E quero cumprimentar a nossa mesa diretora, de modo especial o doutor João Batista Martins, desembargador do Tribunal Regional. Muito obrigado, Tribunal Regional do Trabalho de Campinas, muito obrigado pela presença. Ao amigo Kleber Brizola Dias, do Sindicato de Movimentação de Mercadoria de Sorocaba. Ao Gerson Matumoto, muito obrigado pela presença, Gerson, representando aqui a PAI de Sorocaba. E amigo do homenageado, Fabrício Guilherme, representando também o SEBRAE. Muito obrigado pela presença. E a todos que hoje também nos acompanham através da TV Legislativa, tanto do canal aberto como do canal 6 da NET. Muito obrigado. Momento cultural, abrilhantando o homenageado dessa noite e a todos os presentes, ouviremos o tecladista Auro Camargo. Alô. Essa próxima música aqui é uma escolha do homenageado.
estar junto a ti. Pode o outono voltar, que eu quero estar junto a ti. Porque é primavera, te amo, é primavera, te amo, meu amor. Trago esta rosa para te dar, trago esta rosa para te dar, trago esta rosa para te dar, meu amor. Hoje o céu está tão lindo, vai chuva, hoje o céu está tão lindo, vai chuva, hoje o céu está tão lindo. Quando o inverno chegar, eu quero estar junto a ti. Pode o outono voltar, que eu quero estar junto a ti. É primavera, te amo. É primavera, te amo, meu amor. Trago esta rosa para te dar, trago esta rosa te dar, trago esta rosa para te dar, meu amor. Hoje o céu está tão lindo, vai chuva, hoje o céu está tão lindo, vai chuva, hoje o céu está tão lindo, vai chuva, hoje o céu está tão lindo. Obrigado. Obrigado, tecladista Auro Camargo, que logo mais irá nos abrilhantar com mais um momento cultural. Neste momento, fará uso da palavra o vereador Carlos Leite em seu discurso ao homenageado. Quero iniciar esse discurso, né? Não é um discurso, mas é uma fala assim, bastante familiar e dirigindo a uma família, a uma pessoa e a milhares de pessoas que estão nos acompanhando através do canal da TV Legislativa. Cumprimentei agora há pouco toda a mesa e cumprimento mais uma vez a mesa estendida e a todos que se fazem presente nesta sessão solene. Esta fala minha é uma fala de quem pôde um dia chegar a esta Câmara de Vereadores e tive a grande felicidade de conhecer centenas de pessoas, de parceiros, de trabalho, de caminhada dentro do Legislativo. E o Jorge, juntamente com a sua esposa Patrícia, foram também dessas pessoas que eu tive a felicidade de compartilhar esses 4 anos aqui na Câmara Municipal.
evidente, conheci antes de entrar aqui na Câmara, né? Antes de ser vereador, mas pude mais intensamente viver essa experiência. E é com uma imensa satisfação que estou aqui nesta noite para celebrar a entrega oficial do título de cidadão emérito ao ilustre sorocabano Jorge Ubirajara Vieira. Por unanimidade, os vereadores desta Casa de Leis aprovaram o Decreto 74 de 2016, que conferiu a mais alta honraria que uma cidade pode dar a um filho nascido em seu chão, ou seja, o título de cidadão emérito. Jorge, esse grande amigo, entra no seleto rol de pessoas nascidas aqui em Sorocaba e reconhecida por seus méritos. Um homem de fé e de fibra, Jorge, que tem empenhado na sua vida no aperfeiçoamento pessoal, propiciando também empregos e desenvolvimento a dezenas de pessoas. Tenho certeza que Sorocaba tem orgulho de ter um filho assim. Não é só sua mãe, né, que tem orgulho de ter um filho dessa forma, né, reconhecido, dentre outros irmãos, né, de outros filhos que ela teve. Hoje, sua mãe, Dona Maria Aparecida, tenho certeza que ela está extremamente feliz e não podemos deixar aqui de colocar em memória o seu pai, que a família compõe não apenas de duas pessoas, mas de um conjunto de pessoas. E esta homenagem que a Câmara Municipal faz não pode ser esquecida, e o reconhecimento também é para seus pais. Eu tenho certeza que Sorocaba se orgulha muito disso. Da mesma forma que você contribuiu para a cidade, você que tem se dedicado todo o seu profissionalismo, seu conhecimento, a sua honestidade, reconhecendo que é aqui que você conquistou não só a família que possui hoje, mas também conquistou um espaço, fazendo com que a nossa cidade seja cada vez melhor. Sorocaba, hoje, uma mãe de imenso amor, pronta para dar e para receber, na medida em que seu filho, não importa se aqui nascido ou aqui chegado, lhe ama profundamente. Esse é o caso de amor entre Sorocaba e o nosso amigo Jorge. Amor dado e amor recebido na justa medida. Jorge Ubirajara Vieira nasceu em Sorocaba no dia 19 de novembro de 1900. Vou falar que é bem novinho, né? 1970. Outro dia eu tive que colocar aqui 1900 e bolinha, né? Mas o dele dá para falar que é 1970. Seu pai, Osório Vaz Vieira, já falecido, e sua mãe, que nos dá a honra de estar presente aqui, né, a Dona Maria Aparecida Marques Vieira. Jorge é casado com a senhora Patrícia Alves Barrados Vieira. Obrigada, Patrícia. Com quem tem dois filhos, o Eric e o Pedro Henrique. Eric e o Pedro Henrique. Jorge é empresário da área de prestação de serviço e é fundador da empresa JR, panfletagem promocional, criada em 1999, onde tem dedicado muitos anos de trabalho e esforço ao crescimento de nossa cidade, contribuindo também
para o crescimento de centenas de empresas através da divulgação promocional. Nosso homenageado tem uma longa carreira na área da educação, sempre focando seu aperfeiçoamento profissional contínuo. Jorge cursou o ensino fundamental na Escola Estadual Arquimínio Marques da Silva, no Jardim Vergueiro, em Sorocaba. Cursou na Escola Senai, aqui de Sorocaba, o curso de Aprendizagem Industrial 2, se formando no ano de 1987. Cursou na Faculdade de Tecnologia de Sorocaba, na FATEC, o curso superior de Tecnologia Mecânica, na modalidade Processo de Produção, concluído em 21 de junho de 2003. Cursou também no SEBRAE Sorocaba o curso de Empreendedorismo em julho de 2013. Especializou-se na Universidade de Sorocaba, na UNISO, em Administração de Marketing. Na mesma universidade, cursou MBA em Marketing no ano de 2008. E atualmente, né, com todo esse currículo, ele não parou, né, continua sendo aluno. Agora há pouco ele falava, é bem gostoso ser aluno, né? Melhor do que ser professor, como está aqui o professor, o nosso doutor desembargador aí, João Batista. Continua aluno, né, hoje, no quarto ano de Direito da Faculdade da FAD de Sorocaba, Faculdade de Direito de Sorocaba. Então, nós percebemos que esse jovem empresário tem se dedicado intensamente, não só no crescimento empresarial, na formação, mas não tem deixado de lado seus estudos, seu conhecimento, acreditando sempre que o crescimento da empresa cresce junto com a sua formação intelectual. Em sua caminhada como empresário, Jorge consolidou-se seu nome e sua reputação no mercado de trabalho, sendo conhecido, reconhecido e respeitado por sua seriedade e compromisso com seus parceiros comerciais. Nessa jornada, possibilitou emprego direto e indireto para dezenas de pessoas e várias famílias, e assim contribuiu para o crescimento de outras empresas e negócios dos mais variados ramos. E é por isso, por esses motivos, e de uma maneira bem resumida, este relato, né, a biografia desse jovem empresário, um amigo que eu tenho uma consideração muito grande, Jorge, não só pela família que você tem, você que esteve acompanhando todo o meu trabalho como vereador, antes de ser vereador, é uma honra muito grande hoje a gente poder estar aqui oferecendo esse título de cidadão emérito. Tenho certeza de que você, com sua esposa, sua família, que nasceram numa família religiosa, que tem fé, que acredita em Deus, o primeiro título que eu ofereci aqui nessa casa também foi por uma pessoa que eu tinha um carinho muito especial, uma pessoa que me ajudou muito, né, na minha vida pessoal, na minha vida familiar e na minha vida religiosa. E hoje, né, terminando o ano, terminando mais um mandato, eu tenho assim, estava refletindo sobre essa noite, e eu tive assim a pura sensação de que Deus está sempre presente na vida de cada um de nós. E não é por um acaso, né, que esta é a última sessão do ano, né, não é a última minha, espero que não seja, né? Está nas mãos de Deus, mas é a última sessão que eu estou realizando em 2016. E tenho, assim, a felicidade de poder partilhar esse momento único, tanto na minha vida como vereador, né, como homem público, mas também na vida de vocês,
que é um título que evidente que tudo isso que nós ouvimos aqui, todo esse relato, toda a sua história de compromisso, de seriedade, de comprometimento, nós o fazemos não para receber um título mais tarde, mas porque nós tivemos uma formação cristã, nós tivemos uma formação de responsabilidade. E tenho certeza, você como em breve advogado, né, estará defendendo, estará lutando para o bem comum e o direito de todos. Para finalizar, eu marquei aqui no celular, nós estamos aqui dando o título de cidadão emérito ao Jorge, esse jovem empresário já formado e continua estudando, né, terminando o curso aí de Direito. Mas eu também não poderia deixar de, nesse momento tão importante que tantas famílias estão acompanhando esta sessão solene, no qual temos a grata satisfação também, Jorge, partilhar que o Auro, né, que a sua esposa, que está brilhantando, não sabia que era hoje ele que estaria aqui, né? Por isso que Deus coloca tudo, né, no momento certo e na hora certa. O Auro foi uma das pessoas também que durante quatro mandatos, tentativas para se eleger, ele sempre esteve participando e cantando nas festas que a gente fazia para arrecadar fundos para a campanha. Então, eu quero saudar aqui o Auro Camargo, sua esposa. Mais uma vez, muito obrigado pela sua brilhante apresentação, né, que nós teremos aqui nessa noite. Agora eu mexi aqui, sumiu aqui, né? Mas, como eu disse, diante de tantas famílias que estão assistindo essa sessão, eu quero deixar uma mensagem do Papa Francisco. Sei que todos conhecem, independente da religião que você tem, né, que você crê, mas o Papa Francisco diz aqui, é importante sonhar, a importância de sonhar. E o Jorge, com sua família, com toda essa história que nós conhecemos, história familiar do Jorge, nós temos certeza que este homem, esse jovem, é um grande sonhador. É um homem que não se contenta, né? Falar, hoje eu consegui chegar até aqui, amanhã eu vou mais além. E o Papa Francisco escreveu recentemente a importância de sonhar. Não é possível uma família sem o sonho. Numa família, quando se perde a capacidade de sonhar, os filhos não crescem, o amor não cresce. A vida debilita-se e apaga-se. Por isso, recomendo-vos que à noite, ao fazer o exame de consciência, vós ponhais também esta pergunta. Hoje sonhei com o futuro dos meus filhos? Hoje sonhei com o amor do meu esposo ou da minha esposa? Hoje sonhei com os meus pais ou meus avós que fizeram a vida avançar até mim? Então é esta reflexão que eu quero deixar com muita alegria de poder partilhar com esse casal, com essa família, que todos nós sonhamos, não devemos viver sem esse sonho. E o Jorge me deu um presente muito especial, num momento muito especial também da minha vida, né? O Jorge e sua esposa, que foi o terço de Nossa Senhora de Fátima, né? No qual eu tenho assim, um carinho muito grande, e acredito que a oração é o sustento de todos nós. Muito obrigado, que Deus continue iluminando e abençoando esta família maravilhosa. Obrigado. Registramos também a presença da senhora Iraci Arruda, que também se encontra na mesa estendida. Ouviremos agora o desembargador do Tribunal Regional do Trabalho de Campinas, doutor João Batista César. S.
Excelentíssimo senhor vereador Carlos Leite, presidente dessa sessão, Jorge Birajara, aluno, conheci esse ano na Faculdade de Direito de Sorocaba, senhoras e senhores, todas as integrantes aqui da mesa, boa noite. Quero dizer que é uma honra, vereador, estar aqui nessa tribuna, nessa sessão solene, e como Vossa Excelência colocou, é uma galhardia, é uma homenagem que poucos sorocabanos têm acesso. E lendo, aliás, ou melhor, escutando Vossa Excelência narrar aqui todo o currículo escolar do homenageado, dá para entender, uma pessoa que não para de estudar. E na faculdade de Direito, eu dou as duas últimas aulas da segunda-feira, no período noturno. Os alunos já estão cansados, muitos moram na região, saem mais cedo. Acaba ficando poucos alunos para o final da aula. E o Jorge, invariavelmente, ficava. Ficava e ainda terminava a aula, a gente ainda continuava conversando com os poucos alunos que ficavam até tarde. Então, dá para entender o porquê. Eu não sabia desse currículo escolar dele, dessa vida escolar, mas dá para entender o porquê. Ele tem uma ânsia, uma fome pelo conhecimento. E isso é digno de todos os elogios, e de ser homenageado aqui nessa noite. Eu falo nessa tribuna, vereador, e sei que, infelizmente, o nosso país está num momento crítico. Hoje, em Brasília, tivemos um episódio que abala os alicerces da nossa República. O Jorge, eu vejo que tem mais alunos aqui da Faculdade de Direito aqui presente. Em qualquer país do mundo, nós aprendemos, e eles aprenderam, acredito, no primeiro ano da faculdade, que ordem judicial se cumpre, seja que autoridade for. Num espírito republicano, o nosso presidente do Senado deveria aceitar receber o oficial de justiça e derrubar essa ordem judicial amanhã, na sessão do Pleno do Supremo Tribunal Federal. Na medida em que se recusa a cumprir uma ordem judicial, eu fico receoso, porque os nossos alunos aprenderam lá com Montesquieu a tripartição dos poderes, legislativo, executivo e judiciário, e o judiciário, numa democracia, ele tem que dar a palavra final. Certo ou errado, nós temos que cumprir, até essa ordem judicial ser derrubada. E hoje não vimos isso, infelizmente, na República. E eu estou muito preocupado com a nossa República e com a nossa incipiente democracia, não falando que a ordem esteja certa ou errada, mas até ela ser derrubada pelos meios legais, ela tem que ser cumprida. E por isso, Jorge, eu vou ser breve, registrar aqui a minha homenagem a você, e agora eu já tinha admiração na classe pelo seu comportamento, pelas suas perguntas, sempre pertinentes e importantes, e agora eu vejo por quê, porque seu extenso currículo leva a isso. Eu vou deixar aqui para você e para os demais alunos da Faculdade de Direito uma fala que eu gosto muito de utilizar, que é de Bertold Brecht. Ele fala que há homens que lutam um dia, e eles são bons. Há outros que lutam um ano, e são melhores. Há os que lutam muitos anos, e são muito bons. Mas há os que lutam por toda a vida, e estes são os imprescindíveis. E o seu histórico como pai de família, como empresário e como estudante, com a humildade de continuar estudando, mostra que você é um desses, que luta por toda a vida. E são homens como você que, no atual momento da República e por toda a história do nosso país, são imprescindíveis. Porque algumas pessoas não são republicanas, essas vão passar. Mas nós, homens de bens, que lutamos por toda a vida, temos que continuar. Nós temos um grande país, uma grande nação, e ela tem um destino a chegar. E nós vamos levar esse país, essa nação, ao destino que ela merece. Essas pessoas vão passar, mas nós vamos continuar lutando. Eu peço que você e os demais alunos que estejam aqui, que continuem lutando por toda a vida,
que nós temos um ideal e nós vamos chegar lá. Muito obrigado e parabéns. Obrigado, doutor João Batista César. Ouviremos agora do Sindicato de Movimentação de Mercadoria de Sorocaba, o tesoureiro Kleber Brizola Dias. Boa noite a todos. Surpresa, né, Jorge? Não ia falar, né? Mas sindicalista, sim, não pode ver um microfone que quer levantar. É terrível esse povo. Primeiramente, agradecer pelo convite. A gente já está junto aí faz uns 4 anos, já estamos indo para o 5º ano, companheiraço nosso. Está o Aldrin aí, está o Marcelo, está aí, a Dini, tá, demais companheiros, tenho certeza que queria estar com nós aqui, mas, infelizmente, está tendo uma oral terrível lá na FAD hoje, gente. Mas eu levanto, é mais para homenagem mesmo desse menino. Eu falo menino porque estamos perto da mesma idade, né? E é merecedor. Na classe a gente já vê o comportamento, como o professor frisou bem, ele consegue dominar a qualquer idade. Pode ser o que tenha menos, o que tenha mais, e conforme vai subindo o assunto, ele consegue dominar. É uma noite prazerosa, de muita alegria, que ele realmente precisava escutar que todos que estão aqui, e muitos que queriam estar aqui também, com certeza, tem que homenagear essa pessoa que é o Jorge. O nosso Jorge, que é muitas das vezes atormentado pelos professores lá na frente, só nós alunos sabemos, porque ele senta na primeira fileira. E muitos tormentam ele como exemplo de várias coisas, mas em momento algum ele se revoltou, em momento algum ele foi desonesto de falar alguma coisa. E isso é a vida. Ele é assim na vida. A gente pode conversar com ele fora daquele ambiente, ele é o Jorge. É o mesmo Jorge. É o mesmo que vai tomar uma cervejinha com nós lá embaixo depois, é o mesmo que vai conversar, é o mesmo, sempre. E esse que é o Jorge que a gente admira, esse é o Jorge que a gente vai levar para o resto da nossa vida como amigo, e não só um companheiro de estudo, mas sim de amizade. E fraternamente a gente tem que dar um abraço nele. E encerro, porque aqui o minuto é meio contado, né? E o Jorge tem muito o que falar ainda aqui. E um grande abraço, meu amigo Jorge, você merece. Mais um momento cultural. Ouviremos o tecladista Auro Camargo. Essa próxima música também é uma escolha do homenageado. Ficou com a lembrança que o outro cantou.
para se guardar do lado esquerdo do peito, mesmo que o tempo e a distância digam não, mesmo esquecendo a canção. E o que importa é ouvir a voz que vem do coração. Pois venha o que vier, seja o que quiser, qualquer dia, amigo, eu volto a te encontrar. Qualquer dia, amigo, a gente vai se encontrar. Quando eu estou aqui, eu vivo esse momento lindo. Olhando pra você e as mesmas emoções sentindo. São tantas já vividas, são momentos que eu não me esqueci. Detalhes de uma vida, histórias que eu contei aqui. Amigos eu ganhei, saudades eu senti partindo. E às vezes eu deixei você me ver chorar, sorrindo. Sei amor é capaz de me dar. Eu sei, já sofri, mas não deixo de amar. Se chorei ou se sorri, o importante é que emoções eu vivi. Thank you.
São tantas já vividas, são momentos que eu não me esqueci. Metades de uma vida, histórias que contei aqui. Mas eu estou aqui, vivendo esse momento lindo. De frente pra vocês, e as emoções se repetindo. Em paz com a vida e o que ela me traz, na fé que me faz otimista demais. Se chorei ou se sorri, o importante é que emoções eu vivi. Se chorei ou se sorri, o importante é que emoções eu vivi. Neste momento, o vereador Carlos Leite fará a leitura do decreto que otorga o título de cidadão emérito ao senhor Jorge Ubirajara Vieira. Projeto de decreto legislativo número 74 de 2016. Dispõe sobre a concessão de título de cidadão emérito ao ilustríssimo senhor Jorge Ubirajara Vieira. A Câmara Municipal de Sorocaba decreta, artigo 1º, fica concedido o título de cidadão emérito ao ilustríssimo senhor Jorge Ubirajara Vieira pelos relevantes serviços prestados a Sorocaba. Artigo 2º, as despesas decorrentes da aprovação deste decreto legislativo correrão à conta de verba orçamentária própria. Artigo 3º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Sorocaba, 3 de novembro de 2016. Assina este vereador e também os 19 vereadores desta casa. E agora convidamos o vereador Carlos Leite para fazer a entrega do título de cidadão emérito ao homenageado desta noite. Por favor, se aproxima. Câmara Municipal de Sorocaba, Estado de São Paulo. A Câmara Municipal de Sorocaba, no uso de suas atribuições e de conformidade com o Decreto Legislativo número 1501, de 22 de 11 de 2016, de autoria do nobre vereador Carlos Leite, confere ao ilustríssimo senhor Jorge Ubirajara Vieira o título de cidadão emérito pelos relevantes serviços prestados a Sorocaba. Sorocaba, 6 de dezembro de 2016, assina também o presidente desta casa, vereador José Francisco Martinez. Jorge, mais uma vez, diante de todos, quero aqui expressar minha gratidão e a minha honra de poder oferecer esse título que foi aprovado pelos 20 vereadores desta casa. Parabéns, que Deus continue sempre dando força, coragem, muita fé e muita ousadia.
Convidamos também a senhora Patrícia Vieira, o Eric e o Pedro, que venham aqui na frente fazer um registro fotográfico deste momento. Ouviremos agora o mais novo cidadão emérito da cidade, senhor Jorge Uberajara Vieira. Meu discurso é pequeno, tem 6 laudas só, mas é breve e pacífico. Organizar ele aqui, que eu estava treinando em casa, provavelmente não vai ter a mesma ênfase, mas vai dar certo, no final tudo dá certo. Excelentíssimo senhor vereador Carlos Leite, presidente da Sociedade, muito obrigado, senhor desembargador, meu amigo praticamente, né, doutor João Batista, Kleber Brizola, meu colega de curso, o ilustríssimo senhor Fabrício, do SEBRAE também, grande amigo, né? Eu agradeço a presença de todos aqui. Minha esposa Patrícia, minha família, autoridades, meus amigos, que me prestigiam nessa noite. Agradeço a Deus por esse momento único, porque assim diz o Senhor, Deus de Israel, a farinha da panela não se acabará, o azeite da botija não faltará, até o dia que o Senhor dê chuva sobre a terra. Sinto-me honrado, profundamente emocionado. Até então, consegui segurar as lágrimas, tá? Por receber o título de cidadão emérito da minha querida Sorocaba. Sorocaba, nos meus 13, 14 anos de idade, era assustadora para mim. Só para vocês compreenderem bem a situação em que eu me encontrava, em Assis, cidade natal da minha mãe, onde morávamos, ficou tudo o que eu entendia por vida até aquele momento. Vizinhos, tios, tias, primos, tudo ficou por lá. Sorocaba, gigante, nova, me via no meio daquela multidão que circulava no velho centro, mais precisamente no Largo do Mercado Municipal, onde partia os ônibus para todos os cantos. Parecia impossível que alguém se conhecesse ou se reconhecesse. Era uma multidão, enquanto esperava o ônibus, linha circular 4, ou Jardim Magnólia, eu me olhava naquele povo e me perguntava, o que a vida quer de mim? O que eu estou fazendo aqui? Antes que pare alguma dúvida, sou sorocabano nato. Nasci de parto natural em casa, era a prática da época, na Avenida General Carneiro. Casa engolida pelo progresso e que hoje não existe mais. Minha mãe, natural de Assis, acometida de severa enfermidade, tratava-se aqui no conjunto hospitalar. Muitas viagens fez de trem entre Assis e Sorocaba, na saudosa FEPAS. Em momento crítico do seu tratamento,
Perdão. Eu e minha querida irmã ficamos abrigados provisoriamente e internados. Fui para o Betel. Instituição mantida pela Igreja Presbiteriana. Tive o privilégio de ser alfabetizado e frequentado a igreja por muitos anos. Tive uma infância diferente, mas nem por isso infeliz. Agradeço de coração tudo o que eu vivi. Minha mãe foi capaz de gesto mais sublime que um ser humano pode ter. Por outro, no momento de angústia, profunda incerteza, encaminhar o filho para que ele pudesse ter a melhor formação possível naquele momento. E assim foi. Tive educação presbiteriana e a minha vida, na minha infância, e ela me molda até hoje. Dona Cida, minha mãe, hoje adulto, eu posso afirmar assim, de coração aberto, seu gesto foi de amor, não teve gesto maior do que esse. Puro amor, só mamãe pode ter por um filho. Eu te amo no fundo do meu coração. Meados de 85, anjos começaram a ouvir as nossas preces. Iraci, minha querida idealizadora, traz a boa nova, que se eu fosse aprovado em teste objetivo na prova do Senai de Sorocaba, ela me indicaria com uma carta da empresa onde ela trabalhava. Senai de muitas alegrias, de muitos jovens talentosos. José Márcio, meu querido amigo da época, casado hoje com a Adri, primeira namorada, que família linda formaram. Dona Fátima, seu Gâmbaro, já foi membro dessa casa também, né? Que Deus o tenha. Seu Guilherme, pai do meu querido amigo, diretor da época. A Luque, do Brasil Embreagem, foi meu lar por 12 anos. Mestre Lindolfo, foi meu mentor na área de ferramentaria. Juscelito, nosso Jairzinho, nutro amizade até hoje, pessoal, com ele, está aí com nossos amigos, né? A Cássia, a esposa, os dois filhos. O mestre Weber, rei dos cálculos, carinhoso, gentil, né? Que orgulho dos filhos tem seu Weber, o Júnior, o Gustavo e o Manga. O Manga é vereador dessa casa. Quantos desafios e quantas alegrias nessa fase maravilhosa. Durou 12 anos lá. Em 1997, minha vida toma rumo mais definitivo. Conheço a Patrícia, minha esposa, que teve a paciência e esperou mais 5 anos para a gente se casar. Conhecemos também a Rosângela, vendedora nata. Impossível não admirá-la, com quem montamos a JR no ano de 1998. Juntos, fizemos muita descoberta nesse mundo novo das promoções e do marketing. Começa a graduação no curso de processo e produção na FATEC Sorocaba, onde muitos amigos também colecionei. Pessoas que juntos trilhamos o caminho do conhecimento com mais alegria, mesmo sendo um dos mais difíceis. Alberto, meu compadre, Pimenta, né, um embaixador. Alessandro, meu parceiro de desenho técnico. O Antônio, meu amigo de cálculo. A JR já não me deixava voltar mais ao mercado de trabalho. A minha fase de metalúrgico ficou definitivamente para trás, mas não os seus ensinamentos. Busco conhecimento em outra fonte e do empreendedorismo, onde o Sebrae Sorocaba faz toda a diferença. Fabrício, meu querido amigo, sua família, Daniela, os meninos, Danilo, meu grande amigo, gigante, sua família, a Rose, a Rebeca, o Douglas, a Sandra, o Eduardo,
essa é uma fase de Indus lá 2003 e perdura até hoje. A JR abre muitas portas e com ela muitas amizades nesses 18 anos. Posiciona-nos como uma opção grande às empresas de mercado para uma nova Sorocaba. O grupo Pão de Açúcar se instala em Sorocaba, lá a gente fazemos muitos amigos, né? Na pessoa do seu Luiz Sampaio, a CUP, na pessoa do seu Augusto, do seu Maurício, Dia Porcento, o seu Ivan, Santo, na pessoa do seu Valdir, Carrefour, hoje Tausch, Farmamed, enfim, abrimos o leque para empresas sérias do mercado que precisavam realmente ter uma âncora por trás. Falando de JR, como não citar nossos colaboradores, né? Que orgulho. Nosso núcleo duro, o Rodrigo, com a família, né? O David, sobrinho, está lá, trabalhando firme e forte. Rafinha, quantos anos está conosco, Rafinha? Coisa linda lá, né? E a Pâmela, que bênção de moça, né? Está até hoje conosco lá. No curso de pós-graduação, quanta gente também conhecemos. Em especial, meu amigo do Mercado São Roque, do seu Mauro. Seu Mauro foi o que me incentivou a sair da zona de conforto e fazer o curso de pós com ele. Giovanni Arruda, também era do Conservatório de Tatuí, hoje está na Unip. Fantástico professor lá hoje. Hoje, trilhando nova fase, o meu encanta pelo direito. Entusiasta do trabalho da doutora Eliana Guit, brilhante advogada, e doutor Vitor Duarte, ouso novos voos fora da minha zona de conforto. Cursar uma nova graduação não é decisão simples, beira a insanidade. Cursar uma nova graduação é para poucos. Na FAD, a nossa de Direito, renasci, deixando uma fase difícil para trás. Só a saúde plena, o apego pela vida, te conduz a novos caminhos. Mais uma vez, fui produto de anjos, médicos fantásticos, nos momentos certos e nos locais certos. FAD é essencial na minha plena recuperação. Amigos fiéis brotaram. A Cris, o Aldrin, o Francis, Marcelo, Maele, os Gabriéis, são vários Gabriéis, o Brizola, meu grande amigo aqui, o Hugo, né? Esse Hugo me dá um trabalho. De lá vem também a admiração dos operadores de direito, mestre contagiar os alunos com um bom direito e promover a justiça. Minha admiração pelo pessoal, ao doutor desembargador João Batista. Para nós, alunos, ele não é desembargador. Ele é somente o professor JB. Qual o JB? O de trabalho. São dois JBs. Ele é o nosso de trabalho. Gratidão pela vida. Casado há 14 anos, como testemunha com o padre Maurílio, a comadre Rosa, né? Plenamente feliz e os frutos maravilhosos. O Eric, o nosso príncipe, é o bebê mais lindo que eu já vi no mundo. Né? Filho dedicado, gentil, educado. É o embaixador da casa. Ele dou, com certeza, a simpatia da mãe, né? Pedro Henrique, nosso neném, esperto, rápido, inteligente, prestativo. Papai e mamãe amam vocês dois, do mesmo jeito, da mesma intensidade. Ao terminar, quero destacar a Patrícia, uma companheira sem igual. De todos os momentos. Simbólica sua personalidade, competência, meiguice, inteligência e disposição no trabalho. Não tenho como não te amar. Minha família, minha brava mãe, minha irmã Rita, meu irmão Júlio, meus sobrinhos David, o Bruno, a Jéssica, a Ana, meus sogros, meus cunhados. O que seria de mim sem a dona Águeda? Alguém imagina a minha vida sem a dona Águeda? Minha sogra, amigo fiel Nilo, esposa Andréia, amigo José Barbosa, enfim, o Jota,
e todos aqueles que se dispuseram a vir aqui conversar com a gente, ouvir a gente um pouquinho. Obrigado a todos, obrigado mesmo, pelo carinho, pela amizade, por estarem aqui comemorando comigo. Na minha casa não faltou farinha e nem o azeite, a chuva sobre a terra. Amém. Para encerrar esta solenidade, tem a palavra o presidente dessa sessão solene, vereador Carlos Leite. Estamos chegando ao final desta noite, uma sessão marcante, sem dúvida nenhuma, né? A sensibilidade, o amor, né? E a humanidade que nós podemos sentir aqui nesta casa. Eu quero, de forma assim, bastante, com bastante alegria e emoção, né, é agradecer pela sua pessoa, Jorge, pela sua família, em ter aceito o convite de receber o título de cidadão emérito deste vereador. Registro aqui também a presença da assessoria do vereador França, que não pôde estar presente aqui, né, o assessor Adailton e o Mendonça também está aí, né? Quero agradecer aqui que estão fazendo presença aqui nessa sessão. Também dirigentes do Sindicato dos Condutores, muito obrigado pela presença aí, homenageando aqui ao nosso amigo Jorge. Essa sessão solene é mais uma vez a oportunidade de que nós, como vereadores, os 20 vereadores dessa casa, em oferecer um título a uma pessoa tão reconhecida como a de hoje, ao Jorge Ubirajara. Agradeço de modo especial a minha assessoria pelo empenho, pelo trabalho, pela dedicação, a equipe aqui dessa casa, a equipe da Copa, a equipe de TV, a todos, meu muito obrigado por mais uma vez estar prestando esse grande serviço para a nossa cidade de Sorocaba. Agradeço a recepção ao fotógrafo Sérgio, muito obrigado, Sérgio, mais uma vez, estar aqui presente, ao cerimonial Paulo, ao Anderson, à Fernanda, enfim, a todos que contribuíram para que essa nossa sessão ocorresse assim, de uma forma bastante alegre, emocionada e de profundo agradecimento a Deus pela vida. Encerro agradecendo a nossa mesa diretora, na pessoa do desembargador do Tribunal Regional do Trabalho de Campinas, Dr. João Batista Martins César. Uma honra, doutor, e muito obrigado por essa presença, né, nessa noite. Ao Kleber Brizola Dias, do Sindicato de Movimentação de Mercadoria de Sorocaba. Muito obrigado, Brizola. Ao Gerson, representando aqui a PAI de Sorocaba. Muito obrigado. E também ao Fabrício Guilherme, do SEBRAE. É uma honra para nós, para todos nós, vereadores, receber as autoridades e, de modo especial, a todos os familiares, amigos que se fizeram presente nesta noite. Com toda certeza, quero desejar a todos um ótimo 2017, um feliz ano novo, um santo Natal, e que nós tenhamos sempre, né, a esperança e a coragem de superar todos esses momentos críticos, todas essas dificuldades que nós encontramos no dia a dia. Desde já, muito obrigado a todos, ao Auro, né,
sua esposa, que eu já falei, aquela hora que nós temos assim, um carinho muito especial por vocês, não apenas por ser, estar presente aqui na casa, né, da Câmara de Vereadores, mas também pela amizade e pela sinceridade que vocês expressam e que está sempre junto conosco. Então, quero encerrar dizendo que Deus está presente na nossa vida. Boa noite a todos, bom retorno para suas casas. Está encerrada essa nossa sessão solene. Muito obrigado.